da Camerata, e para falar da primeira faixa, que é a faixa Raiz de Outubro, que é uma faixa própria, composta pelos professores coordenadores da Camerata, né, que também inspirou a capa, o encarte todo do DVD anterior, que tem lá, chama Raiz de Outubro. Então eu vou passar a palavra aqui para dar a abertura para o Regis Bravo, que é um dos professores coordenadores da Camerata, e ele já vai falar sobre essa primeira faixa, e eles já vão pro show, tá bom? Obrigado a todos. Camerata de Violões de Monte Alto. Boa noite, pessoal. É um grande prazer ver essa praça cheia, tão bonita aqui, esse dia tão especial pra gente. Hoje, pra gente, é um dia muito legal, um dia histórico, a gente vê tantos rostos familiares, os nossos amigos, os familiares do pessoal da Camerata, o pessoal da cidade. A nossa ideia nesse DVD era mostrar a beleza de Monte Alto. E ainda conversando com o Giliard hoje, não tem paisagem mais bonita pra gente mostrar do que esse fundo aqui, a fonte, a praça, tão bonito que a gente tem aqui na cidade. Então a nossa ideia nesse DVD era sair de dentro do teatro e vir pra cá. A gente agradece muito a presença de todos vocês aqui na praça e a gente espera que vocês gostem do repertório e de todas as músicas. A primeira música é uma música, uma composição minha, da minha parça, da Tati, do Bill e do Batata. E a gente fez essa música com muito carinho e nós tocamos no DVD passado essa música só os professores. Mas o pessoal da Camerata adora tocar ela, é muito legal. Então a gente resolveu que pra começar, a Camerata toda iria tocar essa música autoral, que é a Raiz de Outubro. Esperamos que vocês gostem, bom show a todos.